3, 2, 1, olhos abertos. Uma salva de palmas para os nossos astros. Só dá uma segurada aí que passou da meia-noite aqui, galera. Não pode rir. Pessoal, tá? Não pode mais rir. Tem uma lei aqui municipal e não pode mais rir. É, não pode. Obrigado, senão... viu? Não, que isso. Tudo bem? Tudo. Melhorou? Cuidado. Sim. É gostoso, né? Tava tão ruim, você tava querendo se afastar de mim. Obrigado, viu? Você é bem simpática, viu? Obrigada. De nada. Ô, guardião, mete multa aí, ó. O que que é? Ah, esqueci. Foi. Ah. Cadê o... E foi? Ô, guardiã, vem cá. Porra, não, guardiã, vem cá. Ele já recebeu 1000 multas. Vem pra cá. Ô, guardiã, vem cá. Vem cá. André. Hã? Quê? Que foi? Ai, ai, ai. O que que foi que tá acontecendo? O que que foi? Ixi. Nossa. Alguém entende alienígena? Entendo aqui, por favor? Você entende? Olha, que também? Sorte. Entende? Alguém vem entende cá do meu lado aqui. Ah, entende ali? Vamos entende. Lá. Entende. Peraí, poxa, segura aqui. Pergunta pra ela o que que ela veio fazer aqui. Pergunta o que ela veio fazer aqui. O que que você veio fazer aqui? Não, ela é alienígena, tem que falar em alienígena. Fala. Bum. Ela veio no show de hipnose e de repente ela tava. Mas pergunta pra ela quantas naves ela veio, mas tem que perguntar em alienígena pra ela. Eu sou melhor ouvindo. Ah, você é melhor ouvindo. Alguém consegue alguém falar? Mais entende, alienígena. Alguém consegue falar? Você quem fala? Consegue? O que, que é? Não sabe? Não. Ninguém sabe falar, estamos fodidos aqui. Fala alienígena? Não? Ô, guardiã! Mas ô, guardiã, tenta, tá ali, ó. Tenta falar pelo menos um pouco pra... Vai lá. O que ela veio fazer? Ah, ela falou que levou uma cacetada. Ah, e tá ela sem levou entender a cacetada. Nada. Ah, tá. Ah. Pergunta quantas naves ela veio. Quantas? Você tá rindo, a gente tá fudido aqui, você tá rindo. É, quantas naves? E não entendeu nada, colidiu e veio. Mas quantas ela tem? Ariuri, Ariuri. Ih, caramba. Ih, caramba. Ela não tá respondendo quantas. Não, pede não, pra ela sentar. Não. Pede pra ela sentar, então, vai. Ariuri. Isso, Ariuri. Vai, senta aqui, vai. Não tá entendendo nada. Ô, guardiã, ô, guardiã ali. Ô, guardiã, vem volta, cá, volta vem aqui, cá. Volta aqui, as guardiãs. Volta aqui, volta, ó. Volta. Vem cá, que estamos com problema aqui. Estamos com problema aqui, coitadinha da criancinha aqui. A criancinha tá ouvindo aí, ó. Que foi? Esse bicho chato. Que bicho? Vem cá, guardiã. Tá aqui? Vem, sobe que aqui. Que ele fica cantando? Ele tá cantando, tá falando o que ele tá fazendo? Tchutchua. Tchutchua. Chuchuá. Chato, pode sentar chato, lá depois, chato, depois a gente chato, conversa. Pra... Chato, chato. Tadinho. Tinha visto já um desse já? Não, senta não, aí. Pode sentar. É uma palhaçada. Fica com né? Fala as multas aí. O que? A Xuxa? A Xuxa. Não. O que foi? Hoje de meia-noite, não é permitido viu. Mais. A Xuxa viu. Sorri. Peraí, Sani. Tá, senta aí então. O que vai. Aconteceu, Sani? Eu perguntei se ela já tinha visto um desse. Ela falou que a Xuxa viu. A Xuxa viu um. Então você tá vendo. Só você e a Xuxa viu agora. É verde. É verde, né? Você já tinha visto o alienígena antes? Não. Você veio com quem mesmo? Desculpa. Não entendi. Com quem que você veio mesmo? Quem são eles? Filhos. E amigos. Que é um show de hipnose, tá estranho. Hipnose, mas... Ah, ai, o gato.
Puta. Não morreu, eu, eu. Dona Chica que admirou o CC. O berro, do berro que o gato deu. Bia! Você deu microfone, velho. Não... Um, dois, três, olhos abertos. O que aconteceu? Que houve? Não, só se quando a gente fala. Só quando a gente fala. Se você ouvir hipnose lá no fundo, não adianta nada. Olhos abertos. Não vai querer já atrapalhar o show, caralho. Não, é uma palhaçada o pessoal ficar irritando. Que nem aqui, né? Tá irritando? Tá muito, muito, muito. Fala pra ele parar de cantar. Pode rir, palhaçada. Não pode. Então tá bom. É o Multô. Aquela... Não, tá bom, eu parei, parei. Ufa. Me segura. Não, ela não entende. Que ela não entende nada, porque ela não entendeu porque foi multada, é. Alienígena. Ela tá multando. O que ela falou? Ela não tá entendendo o que ela tá fazendo aqui. E ela falou alguma coisa que eu não entendi. Ah, então vai, tá levanta bom. Lá, vai. Tá, é, cara, posso... Esse cara foi... É, ele foi o cara. Puta do... Não, senhora, a galera lá, aqui, ó. Lá. Uma confusão. Demais. E o cara se manteve firme. Meu, você foi muito bom, velho, sério. Eu só tenho que te agradecer, porque assim... Obrigado, irmão. Obrigado, cara. Valeu por tudo que você fez. Foi foda. Você ajudou. Ajudou muito a gente. Galera aqui, pô, obrigado, irmão. Só sentar aí, brigadão, viu, cara? Valeu. Valeu por ter ajudado. Você foi muito gente boa. Obrigado, cara. Valeu. Senta aí. Não, pode sentar. Obrigado, viu? Valeu, obrigado por ter vindo, cara. Foi demais. É tudo joga hipnose bomba, isso vai, aí. Sonny. Coisa da hipnose isso aí, né? Porque... Joga bomba. Hipnose. Gato não morreu, eu, eu. Dona Chica admirou o CC. Com berro que o gato deu, mia. Puta, mas é conhecido no universo inteiro essa música, você que não sabe. Ela lá, 3, 2, 1, ela olhos abertos. O que aconteceu, irmã? Aí, ó. Ela tá com o Aline. Vai, joga a bomba, que senão... É, olha pra mim, encosta lá atrás. Costa. Só fala que a Aline não entende lá, André, porque senão... Fala pra... Peraí, deixa eu pedir pra tradutora aqui, ó. Fala que agora quando a alienígena entende português. Fala pra ela. O quê? Que ela, agora ela vai entender português. Tá. Alienígena, agora não, você... Mas vai... Não, na entende. Língua dela, se você... Tem que falar na língua dela. Tá me entendendo agora? O que ela tá falando? Não, fala português, ela entende. Chorou, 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 chorou. Ah, parece Chuchuá, é um dorama aqui. É tipo um dorama aqui. É. Ela entende mímica, mas ela explicou bem. Ela mandou bem. Encosta. Isso, entendeu, tá vendo? Pronto. Só encosta, isso, encosta aqui assim, mais deu pra cá. Deu tempo, assim, aqui tinha coisa aqui. Isso. Não, olhos abertos. Isso. Você foi multado? Fui. Foi multado? Tá tudo bugado isso aqui. Hoje aqui, pés pra frente. Isso, olhem para mim. Eu sempre trago uma granada hipnótica. Essa granada hipnótica, quando ela explode, vocês voltam para aquele estado incrível da hipnose. E essa granada está aqui, ó, na minha mão. Eu vou tirar o pininho dela. Quando eu arremesso... Uma salva de palmas para os nossos astros. Aê.